Vamos que vamos, Chiquinho Empreolhamento chega pra cá para um unboxing de um produto bem inovador. Um player com amplificador embutido. Será, hein? Chega pra cá, vamos que vamos aqui, ó. Já estou aqui com a caixa desse danado, pessoal. E a gente vai ver os detalhes dele agora, porque é muito interessante. Vamos que vamos. O que a gente tem aqui? Para onde é que a gente começa? Chega pra cá pra gente abrir aqui o danado para você ver todos os detalhes. Olha aqui, pessoal. Essa é uma das partes mais importantes quando o produto chega, né? A animação da gente abrir e ver como é que é. Vou abrir com tudo aqui, pessoal. Interessante. Olha, rapaz. Aqui. Caixinha ninguém não vai precisar agora mais, né? Ó, legal aqui. Ó, rapaz, pessoal, pesadinho, viu? Ó, pessoal, isso aqui é o Taramps Amplayer. Amplay, né? De amplificador e play, né? Interessante, pessoal. Vamos lá. Aqui. Vamos abrir aqui. Olha. Aqui, pessoal. Aqui a gente tem as conexões e um controle. Pessoal, tá aqui as conexões e controle, tá, pessoal? Controle dele. E as conexões aqui. Todas as conexões. Vou abrir aqui para mostrar para vocês, né? Uma box, né? Quando você adquire ele, vem com esse cordãozinho, né, pessoal? Tem que vir um cordãozinho pra gente botar no pescoço, né? Já tá mudando o danado, né? Vamos abrir tudo aqui, ó. Aqui o cordãozinho. Já encaixa aqui no controle, né? Ó. Aqui já colocaste aqui. Deixa eu colocar esses aqui, né? Vai passar aqui. Aham. Pronto. Eu já tenho o controle, né? Pronto. O controle já tá aqui na ativa, né? Aí aqui a gente tem a parte de conexões, né? E a parte de saída para alto-falante, pessoal. Interessante é que já vem com essas palhetinhas bem fornidas mesmo, tá? E agora vamos aqui para ao que interessa, né? Ó, tem esse detalhezinho da caixa bem interessante aqui, né? E vamos aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Vem todo bem pesado, viu, pessoal? Eu faço para vocês que peso bem legal, né? Amplay, pessoal. Olha aqui. E é unbox, né? Vamos abrir. Aqui, abre aqui. Olha aqui, pessoal. Muito legal mesmo, né? Aqui, ó. Já vem já com esse próprio suportezinho original dele para colocar no carro, né? E aqui, pessoal, ele vem com esses botões aqui, provavelmente aqui é o display, né? E passa os músicos, né? Passa as pastas, pause, né? Pause no volume e equalização. Bem simples mesmo, tá, pessoal? Aqui, ó, percebe que essa característica aqui da parte de trás é bem interessante, né? Esse aqui é para dissipar o calor, né? E aqui atrás, pessoal, o que é que se nota? Daqui a pouco eu vou ler a especificação dele, tá? Vou demonstrar aqui primeiras impressões. Com certeza, se você curte esse tipo de conteúdo,
deixar aqui nos comentários. A gente vai trazer um vídeo testando, pessoal, numa caixinha que eu tenho aqui, tá? Que é um sub de 12, dois alto-falantes de 6 polegadas. Vai ser interessante, um vídeo prático desse danado, um vídeo realmente com review bem prático. Chega pra cá. Ó, pessoal, e também tem a saída normal, se você quiser utilizar no seu sistema. É interessante que ele tem também já crossover, ó. Tem full, né? HPF, LPF. Muito interessante isso aqui, pessoal. Com certeza isso aqui vai ser bem útil. Assim, analisando aqui, o que é que se nota, né? Ele tem crossover, ele é 400 watts, né? Que pode fazer bridge, a parte de bridge em 4 ohms. Ou seja, você vai conseguir ligar nesse cara aqui, pessoal, um sub na traseira do carro e colocar os alto-falantes nas portas, sem a necessidade de um amplificador. Isso é a facilidade de um produto desse aqui, bem inovador. Aqui, pessoal, isso aqui são as conexões. Só vai entrar de uma forma aqui, né? Não tem nem perigo de se enganar, né? Aqui, ó. Ó. Conexões aqui. Pessoal, produto bem construído, tá, pessoal? Muito bem construído mesmo. Ó, aqui da parte da frente a gente sente que esse acabamento aqui bonito. Produto bem legal, pessoal, e realmente bem inovador mesmo. Seguinte, você provavelmente já ouviu falar que para melhorar a qualidade dentro do carro precisa de um amplificador. Isso é real porque a maioria dos plays do mercado tem baixa potência de saída. Mas com o Tarampos Amplay 400, você não precisa se preocupar. Potente e versátil, oferece 400 watts RMS, ou seja, 100 watts a 2 ohms por canal. E também possibilita conexões em bridge, ou seja, 200 watts a 4 ohms. Além disso, é equipado com controle remoto de longa distância e crossover integrado. Pessoal, uma das coisas bem interessantes a respeito desse Amplay é o crossover, né? O crossover realmente vai ajudar bastante para que a gente consiga dividir certinho, né? Para o sub, dividir para os alto-falantes de voz. Isso realmente foi uma boa inovação. Além desse Amplay ter um amplificador embutido, né? Ter o play, ter esses detalhes e ainda o crossover. Esse, sem dúvida nenhuma, pessoal, é um produto bastante inovador. Se você curte algo bem compacto, tenho certeza que esse danado aqui vai ser indicado demais para você. Sem dúvida nenhuma, eu quero trazer um review prático dele. O que é que vocês acham? Fazendo o teste aqui, pessoal, em uma das caixinhas que eu curti demais, pessoal. Curti demais. Principalmente pela praticidade de colocar e tirar no carro, que ele é algo bem compacto, maneirinho e tudo. Mas que tal a gente testar isso aqui? Que tal, hein? Rapaz, ficaria legal, ficaria um review prático, um teste prático mesmo, a gente vai observar os detalhes. E aí? Seguinte, deixa aqui seu comentário sobre esse Amplay. Principalmente, compartilha esse vídeo e curte, porque se a gente atingir aqui, ó, bastante curtida, eu vou trazer um vídeo, um segundo vídeo prático desse danado, ó, tocando aqui, ó. Pense, vai ficar top, viu? Acompanha, vamos que vamos. Até o nosso próximo vídeo. Tamo junto, se inscreve no canal.